O quórum regimentado para a sessão extraordinária de hoje, dia 10 de outubro de 2018, dando boas-vindas a todos que se fazem presente, também a todos que nos acompanham através do TV Câmara. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da matéria constante do expediente de hoje. Expediente. Projetos em segunda votação. Projeto de lei número AM36/2018 do Executivo, que autoriza o Poder Executivo Municipal a abrir crédito adicional suplementar no orçamento geral do município de Xanxerê e da outras providências. Agradeço ao primeiro secretário. No momento da presidência, coloco em votação a inclusão do projeto de lei número AM36/2018 em redação final na pauta desta sessão, caso o mesmo seja aprovado em segunda votação. Em votação, a inclusão. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Solicito ao segundo secretário, o vereador Arnaldo, que faça a chamada dos vereadores. João Paulo Menegatti. Presente. Vereador Natan. Presente. Adrianinho. Presente. Arnaldo, presente. Luiz Augusto. Presente. Checker. Presente. Doutor Ricardo. Presente. Wilson Piccoli. Presente. Doutor Wilson. Presente. Agradeço ao segundo secretário, solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos projetos em segunda votação na pauta de hoje. Projeto de lei número AM36/2018 do Executivo, que autoriza o Poder Executivo Municipal a abrir crédito adicional suplementar no orçamento geral do município de Xanxerê e da outras providências. Projeto está em discussão, em votação, os contrários se manifestem, aprovado por unanimidade. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos projetos em redação final na pauta de hoje. Projeto de lei número AM36/2018 do Executivo, que autoriza o Poder Executivo Municipal a abrir crédito adicional suplementar no orçamento geral do município de Xanxerê e da outras providências. Projeto está em discussão, em votação, os contrários se manifestem, aprovado por unanimidade. Coloco em votação a dispensa da leitura integral da citada lei. Em votação, os contrários se manifestem. Aprovada por unanimidade. Nada mais havendo a ser tratado, encerro a presente sessão e marco a próxima sessão para o dia 15 de outubro de 2018, às 19 horas, na Câmara de Vereadores. Tenham todos uma boa noite.